Alô, você de última hora, um recado rapidíssimo, ficamos bem louco aqui, vamos fechar o ano fazendo um agrado legal para vocês, vamos dar um cupom, desconto, onde você pode economizar até 15%, 15% de desconto para pagamento à vista. Então, mas se você quer fazer no cartão de crédito, também a gente vai dar um cupom que vai dar 5% de desconto para você em todo o nosso site, até aí às 23 horas e 59 minutos do dia 1º de janeiro de 2020. Então é isso aí, digite o cupom que está aparecendo aí para você, ano novo, simples e criativo, não? Então, digite isso em mais detalhe, você tem que estar logado e cadastrado no nosso site. Se você não estiver cadastrado e nem logado no nosso site, esse cupom não aparece para você. Então, não adianta depois deixar comentário e... não funciona. Funciona assim, fizemos todos os testes aqui e funciona. Mas você é somente para cliente cadastrado. Por quê? Porque eu quero que você se cadastre no nosso site para você receber sempre as maiores novidades, as melhores promoções, etc, rapaz. Então não é para qualquer um, não. É só para cliente cadastrado, é só para cliente que está junto com a gente aí e que vai entrar junto com a gente economizando em 2020. Então é isso aí. Reforçando. Cupom desconto com 5% para pagamento no cartão de crédito, 15% para pagamento no boleto ou depósito bancário, com envios dos produtos a partir do dia 2, porque como você sabe no vídeo que eu estou deixando no card aqui em cima, desse lado ou desse lado aqui que eu nunca sei qual que é, a gente vai ficar parado esses dias todos aí até o dia 2 de janeiro. Combinado? Tá aí, cupomzinho de desconto para você, não dizer que a gente não fez nada para você nesse final de ano, né, rapá? Tá aí, beleza? Vai lá, aproveite que não é sempre, aqui que a gente consegue fazer esse tipo de coisa pra você. Vamos fazer porque, pô, né, precisamos dar, né, aquele upzinho aí no nosso papazão aí pro mês de janeiro. Combinado? Forte abraço e mais uma vez excelente, sensacional, fantástico, estupendo 2020 pra vocês. Forte abraço, tchau.